Galera, hoje tem comparativo especial aqui no canal. Não vou comparar todas as categorias que eu faço sempre, esportes, filmes, não. Vou focar em qualidade de imagem, porque eu trago duas OLEDs mais do que especiais aqui na tela. Lançamento, Samsung S90C, a primeira OLED da Samsung no Brasil. Hoje eu trago para vocês ela contra a LG OLED Evo, a G2, que é a melhor TV da LG já lançada aqui no Brasil. Então tem dois excelentes produtos. A S90C seria a competidora direta da C3, que deve chegar ainda esse ano, mas a C3 é inferior à G2, então esse comparativo é bem justo, hein, galera? Sem reclamar aí que não é o produto ideal. A gente vai comparar aqui em três filmes, então a gente vai falar de conteúdo real, onde você vai assistir, e a gente vai analisar esse conteúdo. Então são três filmes. Aqui atrás tem o Top Gun Maverick. Aí eu vou falar um pouco sobre as similaridades deles, apesar que para vocês eu sei que está um pouco diferente, mas a gente já vai explicar isso. Vou falar sobre A Casa do Dragão, a famosa cena na praia, super escura, que chega a um nit. E vou falar também, por fim, em Avatar, O Caminho da Água, super lançamento, um filme super colorido. Bom, não vou dar spoiler, e vamos conferir o que essas duas TVs têm a oferecer nos três filmes que eu mencionei. Bora lá! Então bora começar com o Top Gun, que já está aqui atrás, falando em tecnologias enquanto elas rodam, explicando um pouco. Tem muita neve nesse filme, né? Então o ABL, que é o limitador de brilho, é bastante intenso nas duas. Isso é uma característica das TVs OLED. Então em alguns momentos, nessas áreas bem chapadas de branco, fica um branco ali que é limitado mesmo. E é uma questão muito inerente ao OLED. Quando os dois aviões estão voando, tem muito foco no rosto, e você vê que as duas trabalham muito bem o skin tone, os tons de pele, as texturas. Mas a OLED da Samsung, agora é até difícil, né, galera? Porque a LED, a gente fala, a OLED, é sempre da LG. A OLED da Samsung consegue trabalhar muito bem porque ela traz mais brilho. Ela faz esse brilho extra por dois motivos. O primeiro deles é que ela tem picos de brilho ali em 10% de janela em mais de 1000 nits. A G2 chega perto. Então, basicamente, elas têm um brilho parecido. Só que a forma como eles lidam com esse conteúdo é muito diferente, porque aqui temos WRGB. Então, temos o padrão RGB com os pixels vermelho, verde e azul, subpixels no caso, acrescido de um branco. Então, esse conjunto de quatro subpixels aí que cria os brilhos, cria as cores na tela. Claro que tem um filtro para isso e vai aparecer a imagem na tela. Então, quando gera uma explosão, essa explosão acontece, que nem os mísseis estão explodindo aqui nesse filme, você tem muito dessa cor sendo gerada pela área branca, que ajuda a criar esse volume de brilho. E isso tende que a explosão, em vez de ser laranja, como deveria, seja um laranja mais fraquinho. Já na Samsung, na OLED da Samsung, só padrão RGB com os pontos quânticos. Então, a gente, para criar o branco, é a soma dessas cores. Então você vai somar essas cores e vai entregar um laranja mais vivo. Então o primeiro aspecto é que as cores vão ser mais saturadas na Samsung e com um nível de brilho um pouco superior. Eu acho que vocês estão vendo justamente isso. A Samsung tem um pouco de brilho a mais, tem um pouco de saturação a mais, mas tirando isso, eu diria que essas duas TVs são quase, principalmente quando você liga elas, elas são quase irmãs gêmeas e uma delas foi roubada no berço. É engraçado, mas a analogia faz sentido por quê? Porque no começo, logo que as duas TVs são ligadas, é muito parecido o resultado nas duas. Só que com o tempo, a LG tem um auto-dimming muito, muito agressivo. Então, depois que você liga ela, depois de uns minutos que você começa a ver o conteúdo, a tela começa a escurecer para proteger a OLED e evitar, obviamente, burn-in, aumentar a vida útil da tela. E isso vai escurecendo a imagem e faz essa diferença que vocês estão vendo. Já a Samsung consegue controlar um pouquinho mais isso, principalmente esse ano. Ano passado ela também tinha esse problema, só que a do ano passado não veio para o Brasil. Então vocês estão vendo as cenas aqui. Vou mostrar rodar e vou mostrar alguns exemplos disso que eu estou falando. Essa é uma cena típica de dogfight, os aviões se caçando aqui no céu. E você tem muita coisa acontecendo, explosões, míssel passando, rosto, tem bastante... E dá para ver essa monte de possibilidade. Quando mostra o piloto, dá para ver o skin tone, as duas trabalham muito bem. Na LG fica um pouco mais escuro, o que é uma variação geral da cena. Quando tem explosões, o que a gente pode perceber é que levemente fica mais laranja na Samsung. As cores ficam, olha só, mais fiéis na Samsung
ou não diria mais fiéis, tendem mais porque é uma explosão laranja. Já a tela da LG tende a jogar para um pouco mais branca. Aqui dá para ver bem, olha como a pele dele ficou mais escura na LG em relação à Samsung. Quando vê neve, a gente vê o ABL aí, o limitador de branco, de brilho que tem, e que acaba chapando mais ali o branco. Enfim, em geral elas são bem equilibradas, até fiz a brincadeira que se não fosse o auto dimming da LG, eu acho que ficaria mais próximo nessas cenas. De qualquer forma, gosto bastante do resultado das duas, são duas belíssimas TVs, mas que têm suas diferenças nesse filme. Notem que eu posso mostrar o menu rapidinho aqui da Samsung e você consegue ver que aqui já tem HDR10 Plus. Isso é uma coisa que é novidade. Então, quando a gente acessa de forma rápida, a gente vê ali embaixo, ó, HDR10 Plus. Até pouco tempo atrás isso não existia. Bom, mas eu explico mais para o final por que agora o HDR10 Plus está disponível. Aqui outro exemplo de skin tone, olha só o Tom Cruise aqui, eu estou gostando mais na LG. Está meio amarelado demais ali na Samsung, então tem momentos que pende para um lado e tem momentos que pende para o outro. É bem... não é uma coisa 100% cravado em pedra. Varia bastante de acordo com o tipo de cena. Lembrando que Dolby Vision de um lado, HDR10 Plus do outro, as duas com HDR dinâmico, ajuste quadro a quadro. E agora vocês estão vendo o sétimo episódio da Casa do Dragão. Ou melhor, não estão vendo nada, né? As duas TVs estão rodando a série. Mas essa é aquela série famosa que chega em um nit na cena da praia. É muito escuro. E com essa luz toda na minha cara, vocês não estão vendo nada. O que eu vou comentar nessa cena? Black Crush, ou seja, o esmagamento do preto e perde os detalhes de cinza. E o Shadow Details, ou seja, os detalhes nas sombras, que é exatamente o que nós não estamos tendo aqui. Então chega de falar, bora rodar e eu comento em cima, porque daí pelo menos vocês vão ver algo. Bora! Bom, galera, aqui fica claro como essa cena é complexa. O Vincent Thiel, que é um dos principais youtubers de análise de TV, mostrou num monitor Sony profissional, super calibrado, que essa cena chega a pegar um nit de brilho. Aqui a gente está aumentando a exposição da câmera para vocês poderem ver alguma coisa. Mas confesso que o que eu estou vendo é um pouquinho diferente do que vocês estão vendo, mas é basicamente isso. A TV da Samsung consegue mostrar mais brilho e consegue mostrar mais detalhes ali no cabelo, no céu. E principalmente o problema é que a gente já está vendo há alguns minutos isso. E conforme o tempo vai passando, o auto dimming da LG vai escurecendo a cena para preservar a tela, a vida útil da TV. Só entrando no menu de serviço para desativar isso e você ainda pode perder a garantia. Então aqui é complexo explicar isso, porque na verdade a TV da LG está mais próxima do que o criador de conteúdo quis fazer nesse conteúdo. É para ser esse breu que está na LG. A Samsung joga um pouco para cima para ficar mais fácil do telespectador assistir. Então você consegue ver mais detalhes onde eles não existem. Engraçado, a curiosidade aqui é que essa cena foi gravada durante o dia e depois foi aplicada uma película para ficar desse jeito. Mas enfim, cada diretor com a sua pira, né? O que importa é dizer que a Samsung joga os brilhos mais para o alto, as baixas cenas ela comprime mais. Então aqui, como o auto dimming já está fazendo efeito na LG, tu não vê tantos detalhes, tem Black Crush nas duas e um pouco mais de detalhe na roupa, na TV da Samsung. Mas sem o auto dimming, se você botar, ligar a TV e botar direto nessa cena, a LG consegue mostrar mais. Então depende se você quer fidelidade no que o diretor queria mostrar ou se você quer ver a cena de fato. Então são duas formas de ver a situação. Bora conferir outra cena. Pouco mais para frente, ainda na cena da praia, eles encontraram um barracão, resolveram aproveitar a vida. E aqui você nota que na TV da LG você vê os contornos. Era para ser uma coisa mais artística de só ver os contornos, etc. Na TV da Samsung você já consegue ver um pouco mais de detalhe. Você já consegue ver o rosto, consegue ver talvez até coisas proibidas aí. Tô até botando uma censura nesse vídeo daqui a pouco. O fato é... aqui você fica claro quão mais detalhes. Olha o rosto dela nas duas TVs, a diferença.
Então está bem gritante. E quando aparece alguma luz, mais para frente tem... Bom, vamos mais para frente, eu quero mostrar outra cena que eu achei bem legal nessa série. Nessa cena você já tem uma fonte de luz na tocha. E reparem, como a luz ilumina o rosto dos personagens, mas também como a luz é mais laranja na TV da Samsung. Olha só, você tem uma cor um pouco mais desbotada quando compara a LG com Samsung. Se você não tiver lado a lado, você não percebe, mas quando bota lado a lado fica fica visível isso. Então é uma cena aqui dos sobrinhos aqui fechando porrada na cena, e fica claro que tem mais brilho, as altas luzes estão mais presentes na Samsung. As duas, não dá para dizer que tem Black Crush aqui, porque tem, mas é que a cena é tão escura que fica difícil dizer o que é o diretor e o que não é, né? É uma cena, inclusive, que é bem, bem marcante na série, mas enfim, não vou comentar aqui. Logo em seguida vai entrar aqui um dos guardas com elmo e tal, e os reflexos também ficam bem mais evidentes na TV da Samsung. Olha o que eu comentei, reparem nos reflexos no elmo, bem mais amarelos na TV da Samsung do que na da LG. Mas entrou mais luz, essa diferença toda some. As imagens já ficam muito mais parecidas e imagens que têm fontes de luz maiores. Ou seja, a TV da Samsung aqui consegue trabalhar melhor em baixas luzes do que na TV da LG. E por fim, vamos para mais um blockbuster de Hollywood, Avatar, O Caminho da Água. Esse filme saiu do cinema faz pouco tempo, já está disponível para compra, eu comprei no Apple TV. Então, estou aqui testando, olha só o alcance dinâmico, olha as possibilidades que esse filme tem. É um filme super colorido, é fogo, é mar, é personagem azul, tem de tudo. E é realmente muito bonito, é muito legal de testar as TVs aí. OLEDs tem alto contraste, nesse caso, 1000 nits de brilho, é muito interessante, e um grande volume de cor, quase 100% DCI-P3, alto volume de REC 2020. Então vocês estão vendo aí, bora analisar essas cenas e ver como ela se sai e explicar o motivo pelo qual a Samsung está indo muito bem nesse quesito. Bom galera, agora a gente está comparando o Avatar. Já é uma cena com um alcance dinâmico absurdo aqui, várias cores na tela, e já fica claro que o fogo de fundo ali, ó, o fogo é mais laranja de novo aqui. É, a gente tem maior alcance dinâmico e também o brilho está sobressaindo na Samsung. Então, para mim, aqui olhando, está bem mais evidente essas características. A gente tem nas duas aqui uma boa imagem, é uma questão de gosto aqui. No skin tone é difícil de falar porque a pele deles é azul, então eu consigo ver um pouco mais de detalhe na LG, apesar de estar mais escuro. Então eu acho que a Samsung está um pouco atrás nesse quesito aqui quando comparado às duas TVs. Mas quando a gente vê os picos de brilho, quando a gente vê o alcance dinâmico, o HDR como um todo, os efeitos, está muito equilibrado. Lembrando que essa LG, a G2, tem Dolby Vision, então consegue ajustar quadro a quadro. Mas a Samsung aqui também usufrui do HDR 10 Plus que está disponível nesse filme. Então também é quadro a quadro, ela não sente a falta do Dolby Vision aqui. Notem as texturas, está bem interessante. Estou gostando muito do desempenho e como é um filme moderno que traz HDR 10 Plus, com esse novo painel da Samsung, olha a fogueira, mesma coisa. Então os elementos, os colares, as cores ficam bem mais vivas na Samsung do que na LG. O próprio olho deles, que é amarelo, você consegue ver com mais evidência na Samsung. Eu gostei bastante do resultado das duas. Acho que nas texturas, quando mostra o close da tom de pele mesmo do rosto, a LG está fazendo um bom trabalho. Mas, de uma forma geral, eu estou gostando mais do resultado da Samsung. Outro ponto que vale destacar é que a gente está comparando aqui uma TV de 55 da Samsung contra uma TV de 65 da LG. Então a TV da Samsung tem mais densidade de pixel
E, obviamente, que um cenário ideal seria comparar duas TVs do mesmo tamanho. Mas não é o caso, porque a gente não tem tudo o que quer. O que importa é que está muito boa a qualidade nas duas. E, de novo, olha o fogo no fundo, fica mais laranja na da Samsung. A água fica um pouco mais azul do que na Samsung. Esse fato de ter o conjunto de pixels, subpixels, RGB, com os pontos quânticos, consegue dar esse up nas cores, também fica bem visível nessa imagem. Aliás, que filme bacana para a gente fazer essa comparação, né? Tem muitas cores, muitos tons, o alcance dinâmico. O próprio filme traz essas possibilidades e fica muito bom de comparar. Bom, galera, esse foi um vídeo mais rápido. Eu quis comparar a qualidade de imagem de duas OLEDs, Samsung e LG. LG tem 10 anos de OLED. Samsung está só no segundo ano e os caras estão mandando muito bem. Trazer a tecnologia de pontos quânticos para as TVs OLEDs foi uma baita de uma sacada, porque a LG ainda tem que trabalhar com esse WOLED ou WRGB, que é o RGB com pixel branco, e isso traz algumas limitações. Então são escolhas das empresas. A Samsung chegou apostando numa diferenciação para a LG e que está mandando muito bem nos picos de brilho, está mandando muito bem no volume de cores e traz esse conceito de cores mais saturadas. São cores mais reais. É como iPhone versus Samsung. Lembra quando a gente tira fotos? Muitas vezes eu vou tirar fotos para comparativo com o iPhone e eu olho a foto e eu olho a cena e ficou igual. Mas quando eu mostro para vocês os vídeos, vocês falam: pô, a foto do S23 Ultra tá incrível, muito melhor que do iPhone. Então, tem o que é o correto tecnicamente, que é o que você está vendo e está sendo retratado, e tem o pós-processamento que joga a foto com esse HDR mais incrível, com esse volume de cor, principalmente essa saturação, umas cores mais vibrantes e que é mais instagramável. É a mesma coisa aqui atrás. A Samsung está fugindo um pouco da curva de fidelidade para entregar uma coisa que os usuários, ou pelo menos a maioria deles, prefere, que são cores mais vibrantes, quer mostrar mais imagem onde ela não apareceria, que nem na cena da praia. Enfim, sempre tem vantagens e desvantagens disso. São questão de gostos, cada um prefere. Ah, eu prefiro o filmmaker mais fiel. Não, eu prefiro o modo cinema, que nem que não seja tão fiel, pelo menos eu vou ver o que está acontecendo na cena. Eu vou ver imagens com mais brilho, mais contraste, e que com certeza vai ter cores que fazem cair o queixo quando aquele efeito HDR acontecer. A chegada também do HDR10 Plus na Apple fez com que muitos filmes começassem a passar HDR10 Plus. É o poder da Apple, mesmo onde a Apple não é protagonista. Então, como hoje o set-top box da Apple, Apple TV 4K, tem suporte ao HDR10 Plus, vários filmes, como Avatar, que estava aqui atrás agora há pouco, passam a trazer isso e equilibra bastante o jogo com o Dolby Vision, porque os dois trazem o HDR com metadados e a informação é quadro a quadro. Isso faz com que as vantagens, as tecnologias da Samsung consigam ser melhor aproveitadas, o que antes era um benefício, uma vantagem da LG. Entende? É sempre prós e contras, é sempre uma briga, uma estratégia aqui, outra ali. Samsung conseguiu botar na Apple porque sabia que todo mundo respeita a Apple e quando tivesse ali, as empresas, o cinema adotaria mais o HDR10 Plus. E isso é um dos motivos pelo qual a Samsung até hoje não adotou o Dolby Vision. Ela não quer pagar royalties, quer apostar no codec, que é dela mesmo, e isso traz mais possibilidades para o mercado e, enfim, parece que a Samsung começou a colher frutos. O que vocês acharam do comparativo? Quis fazer uma coisa rápida, já estou me estendendo, chega de papo, deixe nos comentários. Nos vemos nos próximos vídeos. Abraço e até a próxima.